Pessoal, hoje estou trazendo aqui mais uma curiosidade para vocês. Eu quero saber quem conhece essa moto aqui, ó. Teve um motoboy aqui em João Pessoa que lançou a braba. Isso é uma CB160, meu amigo. A frente de 500. Olha só. Na verdade, essa moto é uma fã, ó. Carenagem da Titan. Meu amigo, o cara modificou tudo, ó. Pisca de LED aqui da XRE300. E funciona. Não é só a aparência, não, viu? Você chega aqui no painel, ligou, olha só. Meu amigo, ele fez a adaptação todinha, viu? Conhecido como Índio Motoboy. Boy índio ali, ó, desenrolado todo. Esse projetinho aí, tu vai colocar mais o quê? Vai colocar um motor de uma 190? Freio ABS, vai vir várias paradas ainda. Vai botar freio ABS. No geral. Rapaz. E tá legalizando. Tá fluindo, né, mano? Tá só esperando os documentos sair aí, tá ligado? Quando sair, aí eu monto o resto que tá faltando, tá ligado? É, vai botar aí como moto custom, provavelmente, né? É. Rapaz. Vai ter umas coisinhas ainda aí. E ninguém soube instalar isso aqui, ó. Só ele mesmo mexeu, ó. O painel tava zerado aqui, tá contando aqui, ó. Ó, indicador de marcha. Meu amigo, cara desenrolado, viu? Devagarzinho, eu vou mostrar aqui aceso pra vocês, ó. Funciona mesmo. Tá vendo, ó? Caramba. O bicho é desenrolado. Esse punho aqui, é de que moto isso aqui? Isso aqui é da Africa Twin. É meio cilindrada, entendeu? Caramba, o bicho botou um punho da Africa Twin. 1200, é 1100, né? 1100. 1100, é isso mesmo. Meu amigo, o bicho é desenrolado todo, hein? Que vem, vai de cá. Ó, tá piscando aqui, ó. Pisca alerta já, viu? Essa Honda não tem não, viu? Tem? Não. No caso aqui vai ser uma CB190. Eu acho que é a única no Brasil. Ó, funcionando, ó. Funciona geral. E o cara aí, ele manja dos graus, hein? Vou colocar o Instagram dele aí pra vocês acompanhar esse desenvolvimento aí dessa moto. Meu amigo, super curioso aí. O bicho é desenrolado, hein? Olha só. Show de bola. E aí, vocês gostaram? Que era limpa, né, mano? Limpa, não tem nada não, pô. O povo gosta de ver essas coisas aí, ó. Bicho desenrolado. Olha só. Farolzão de LED. E aí, Honda? Vamos pegar esse projetinho aí e botar pra frente, viu? É isso aí, pessoal. Gostou? Já deixa o like, se inscreve no canal. Vou colocar o contato dele aí. Vai vir aí novidade, vai botar um motor da 190 aí. Comprou do leilão. Completo. É isso aí, falou, galera.